Olá meninas! Olá meninos! Estamos aqui para mais um vídeo. Gente, eu não estou a mostrar a câmera que aconteceu um problemazinho, mas eu depois vou-vos explicar no meu canal. No vídeo de hoje vamos jogar o quê, Brownie? Vamos jogar tipo construa um barco para sobreviver. Estou aqui com a minha amiga Bruna, né? Olá gente! Seguem, não se esqueçam de ter o sininho de notificações, inscrever no canal da minha amiga, que vou deixar aí em baixo, nos cards. No TikTok da Brownie e no meu Insta. Se eu me lembrar qual é, eu meto aí. Bora lá, A gente. gente vai começar a construir, gente. Eu tenho vários blocos. Mas eu tenho uma ideia que eu já fiz, que eu acho que deu certo. Mas tem que ter... Tipo, fazer uma... Tipo, eu fiz uma escadinha, coloquei um bloco em cima, depois fiz, tipo, lá em baixo uma cobertura, entendeste? Uma pessoa fica em cima, a outra pessoa fica em baixo, entendeu? ok. Que tu ficas em baixo, ficas em Uhum. cima. Então vai, mete um bloco Um bloco, e mete uma cadeira. um bloco, Uma cadeira. uma cadeira. Para mim não está. Pronto, agora está. Calma aí. Espera aí, que agora eu vou ter de fazer assim uma torrezinha. Eu já tiro os blocos que eu vou fazer, gente. Isto é uma estrutura que eu estou a fazer. Que é para a Maria conseguir ir lá para cima. Sim, entendeu? Por isso é que eu vou fazer a escada. Tipo, é que isto nem é uma escada. Eu só fiz meio um blocozinho. Eu vou subir mais um. Mete um bloco em cima da minha cabeça. Também digo. Calma aí. Gente, está daquele difícil de colocar aqui o bloco. Tipo, calma aí. Aqui mesmo. Ai, já tem um bloco em cima da minha cabeça. Nem sei como é que a Bruna aguenta o bloco. Mas é um jogo. Vai, agora tira esses blocos. Só para usar às vezes, porque não vou ficar 1500 horas aqui, né? É, gente. Então, gente, eu vou construir um barco e depois eu vou voltar com vocês, ok? Tchau, Tchau, volto. gente, já voltamos. Gente, voltamos. Voltamos. O que é que aconteceu aqui? E eu fiz aqui o coisinho para A proteção, São, este aqui pronto. são blocos fortes. perfeito. E daí a gente agora vai em volta meter uns blocos. Eu vou colocar estes que são que eu tenho muitos, vai, coloca. Quais? Estes que eu tenho 50. Pois, calma aí. Peraí, não é preciso não. De certeza? Uhum. Quais são os blocos que estás a meter? É umas pedras, acho eu, não sei. É para colocar uma pedra, mas é para colocar bem em volta. São estas? Espera quieto. Eu estou parada. É. Eu tenho 40. Tenho 50. Agora não, agora estou a gastar, agora tenho menos. Tipo, tem pressão, faz pressão, já dá os olhos, estas pedras. Ai, Sim. eu não tenho um rato. Queres o rato? Posso, né? Calma aí, deixa só acabar. Quebra nem prestou o rato dela, gente. Não é? Então a gente vamos à praia. E eu vou tentar gravar no tela da Brownie, porque eu vou ter um tele... Falando em gravar no tela da Brownie, deixa-me ter o tela da Brownie a carregar. né? Porque senão... Ela é Bruna, né? Eu vou deixar aí o canal dela já. Chamo Bruna, gente. Eu já... Ela já se habituou com o nome dela. Maria, se tu quiseres, podes ir aí ao YouTube rápido e mostrar ao pessoal. Ok, então espera aí, gente, que eu vou fazer uma cena aqui. Vou fazer uma transição. Não dá muito para fazer, mas eu vou voltar e já volto, gente. 1, 2, 3 e... Voltamos. Este é o canal da Brownie, gente. Eu fiz este vídeo, tipo, vocês estão a perceber, tipo, há 2 anos. 2 eu, anos, mano, um ano, tipo, um ano. tinha 9 e 10 anos quando eu fiz estes vídeos, Mano, e agora tenho um Olha mais. isto aqui. E vou mostrar um bocadinho, posso? Sadeira, né, gente? Saneteiro. Que vídeo é esse? Olá, beijinhos, Olha que bonitinha, mano. Olha a Brownie. Hoje aqui pra Gente, então espero vocês seguirem ela, que ajuda. É muito fofinho ver ela. Eu deixei um bocadinho aí, não sei se está muito para ouvir que ela fala um bocadinho baixo. Eu tenho um pouco de vergonha. Pronto. Eu também tenho um bocado agora, né? Mas, continuando, bora voltar para o vídeo deste canal. Gente, voltando aqui, tenho uma nova novidade. Para quem é do Benfica, o Benfica ontem ganhou a taça, agora não sei o quê. 2-0. 2-0. E, gente, eu sou do E, ó, Benfica, o mas não é Pepe- para me julgar. o Não é Pepe- para me julgar. Gente, o Pepe foi expulso e a seguir o treinador do Porto foi expulso. Gente, não é para me julgar, porque eu também, eu não tenho nada contra o Porto, né, Brownie?
Só que nós, claro É que... com o pai da Maria do Porto. Ela estava assim, o Porto... Credo, gente, bugou o meu. Olha isto. Mas está muito bugadaço. Eu vou parar aqui e bora ver se consigo jogar. Mas eu não vou sair porque está muito bugado. Espera ali. Está muito bugado. Estou mexendo aí no rato. Voltou, gente. Bugou por algum tempo, mas está tudo bem que eu não estava nem conseguindo. Não tem mais blocos destes. Eu tenho, peraí, não metas outros. Ok, quando eu puder, gente. Tipo, posso colocar à frente? Não posso. Podes meter aqui, ó. Agora estou a meter à frente. Sim, podes. Eu tenho vários desses também. Tipo, nós estamos tipo, a tentar colocar igual. Porque é para não misturarmos os blocos todos, entendeu? Eu sou muito ruim. Então, se tiver mais alguma novidade, nos vamos contar. Eu vou fazer também como é explicar? Vídeos que agora te recomendei umas cenas de senha, te posso segurar. Pela Maria acabou os meus blocos. Eu vou encomendar umas cenas da senha. Eu vou provar tudo com você. Claro que eu não vou mostrar. Mete aí à frente. Ok, tu já acabamos os blocos destes. Já? Já. Gente, eu vou pausar aqui, que senão vai ficar 3 horas de vídeo, né? Que já demora Boeda. Então, já voltamos com o barco pronto. Estamos aqui. Vocês vão dizer, Maria, o barco está diferente. Gente, minha net foi abaixo, não foi, Brownie? E depois eu tive de conectar tudo de novo. E depois a Brownie destruiu o barco, né? Eu pedi porque não dava para colocar. Nós temos um barco novo, mas está parecidíssimo ao antigo. Tipo, está... Isto aqui está muito esquisito. Isto aqui, gente, não sei, está para ver aqui o meu rato. É um bocado esquisito, mas tudo bem. Crianças, não perguntem o que é isso. Isto aqui. Não sei. Aos vossos pais, por favor. Gente, não está colocado. Vamos voltar aqui. Como é que o barco ficou no final do vídeo. Olha eu, gente. Olha aqui. Maria, continua aqui. Calma aí. Olha aqui como é que está por dentro, gente. Tipo, são estes bloquinhos. Parece que tem pepitas, gente. Estão muito bem protegidos. A Brownie, quando está ali a fazer aquilo, gente, está alguma coisa a voar. Olha aquilo. Bruna, olha aquilo, um gajo a voar em volta do sol. Ai, gente, isto é muito maluco. Tá, pegamos os seus blocos. Gente, a gente já volta. A gente vai continuar o parco. Já voltamos. Gente, o nosso barquinho. Calma aí, milhões. Gente, não julguem. Isto é só por causa, tipo, não gira da Maria, gente. O meu não está a girar. Espera aí, tu clicaste aqui. Vai, tenta girar. O meu não está a girar, agora já voltou. Olha que bonitinho que ficou, muito bonitinho. Está um bocado bugado, então bora lá começar o barco. Bora ver em que vamos parar. Gente, vocês nem sabem o tempo que a gente demorou para fazer este barco. Quase 1 hora. A gente vai fazer tudo novo. A Maria vai dormir. Vai estar aí. A Maria vamos estar a ver se vai voar. Sim, e vai estar calado, o microfone vai estar desligado enquanto isto. Tchau. Assistem até o final. Gente, a gente vai estar aqui, tipo, a falar o que a gente vai fazer nos próximos vídeos, a planear tudo e enquanto isso a gente vai desligar o micro porque é surpresa para vocês. Quer dizer, é para o meu canal e ela vai gravar as vezes para dela. É, também. Então vai.
Gente, eu estou viva. A Brownie. Sai do Roblox, não ganha dinheiro. A Brownie morreu e ela saiu do Roblox, gente. Eu não ganhei dinheiro. Ganhaste, porque outro dia, quando eu saí, eu tive de jogar o meu PC, quando entrei no Roblox entraste. Gente, eu vou pausar aqui, senão vai ficar muito longo o vídeo, mas já vou. A Maria ainda não morreu, a Maria está aqui no barco ainda. Porque o meu... Gente, ganhei dinheiro. Olha Mas eu isto tô- que aconteceu. O que é? Olha a minha parte ali do barco. Gente, o barco se desmontou. Eu estou Olha, aqui, mãe, eu estou aqui a pedir socorro. Gente, Maria, tô- estás quase no último. no último! Ah, não, ai, bugou. Já passaste. Já passei. Gente, bugou. Gente, bugou. Não, não me digam. Ah! Voltou! Isto é o último! Não, ainda depois tens a cascata. O nosso barco ainda vai. A gente é que não vai. Eu tenho 159 e tu, mexeruca? Tive um bocado mais de cultura. Já então, este foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Tchau, até o próximo vídeo.